tá. Algum trocado dentro desta coisa? E um monte de nada. Onde você conseguiu esses acessórios? Preciso deles. Nem pensar! Volta aqui. Ah, não! Ah! Isso vai deixar uma marca. Lixo ridículo. Estamos contratando? Eu preciso de um emprego. Considere isso feito. Babá apresentando seu serviço. Estou aqui. Ótimo, por aqui. Ei, quer brincar? Meu docinho, aqui estão todas as regras. É muito importante que você siga todas elas, tá? Mamãe e suas regras. Isso é o que veremos. Se você consultar a página 8 aqui... Batom! Depois das 14 horas, apenas frutas e legumes. Adoro essa cor. Preste muita atenção na regra número 27. E era isso. Estou livre. Até mais tarde. Que tenso. Oh! Eu adoro batom. Não, não é para você. Ah! Oh? Garoto bobo. Mas isso me deu uma ótima ideia. Pronto? As crianças gostam de refrigerante, certo? Muito mais do que batom, pelo menos. E agora esperamos. Espero que tenha congelado. Parece que sim. Uau, para mim? Legal, batom preto. Testando o sabor. Nada mal. Você vai ficar bem, garoto. Querido, ainda bem. Olha que fofo. Hã? Ele está segurando meu cabelo. Desde que não acorde, espero que esteja tendo bons pesadelos. Muito bem. Ok, aqui. Me dá isso. Eu mereço. Aqui, não coloque tudo em um só lugar. Que coisa boa. Mais um dia, outro trabalho. Outra roupa feia. Olá, consegue dar um jeito nisto? Posso tentar. Qualquer coisa para fazer você parar de chorar. Fique parada. No cabelo não tem terminações nervosas. Está vendo? É como cortar carne. A sensação é ótima. Pronto. Por que ainda estou a rebel? Ela precisa relaxar. Um pouco de máscara capilar não faz mal a ninguém. Não é uma sensação boa? Confie em mim. É hora de dar vida para esse cabelo. Ótimo. Tá maluca? Na verdade, sim. Chegou a hora de lavar. Sabão em dobro para você. Divirta-se. É um ciclo de centrifugação? Socorro! Meu cabelo. Que sensação diferente. Só mais alguns minutos. Eu pedi tranças? Não, mas é o que vai ganhar. Maravilhosa. Pelo menos está quieta agora. Aqui. Foi um prazer negociar contigo. Aqui está a mão. Meu. Mas o que eu estou vestindo? Ok, é hora de acordar. Ali está ela. Então, estou aqui por causa de um dente? Tá aqui. Alguém não escovou que chega? Oi, o dinheiro? Deixa eu ver. Não tenho mais nada. O quê? Eu te odeio, fada do dente. Por favor, para de chorar. Chega, para. Eu disse para. Chega. Isso deve calar sua boca. Você ainda tem muitos dentes para perder. Pronto. Eu só me importo com esse. Vou ver o que posso fazer. Rápido, estou cansado. Olha, vai encaixar perfeitamente. Viu? Sorria. Agora me dá. Ok, aqui está. Obrigada pelo negócio, rapazinho. É de verdade. Pode pegar, mão. Finalmente. Me dá. Ei, vem pra cá, moeda ridícula. Essas facas podiam ser mais afiadas. Parece tudo muito bom. Olá, chefe. Por favor. Ok, vou começar a fatiar. Quem é o sortudo desta noite? Não quer sair, né? Vamos ver. Sim? Estou com pressa, ok? Bem, quando você fala assim... É? Como?
Você tem belas nadadeiras. Ah! Não, chega de gritaria. Socorro! Oh! Que irritante. Não volta a gritar, por favor. Hã? Funcionou bem. Aeba! Ainda bem, ufa! Posso me acostumar com essas facas. Cortes perfeitos. Ok, ufa! Alguém quer sashimi de salmão? Está lindo! Delicioso! Tem alguma coisa terrivelmente errada. O quê? Você não merece, mas aqui está. Obrigada. Para mim está ótimo. Tem alguém em casa? Uou! E aí? Está muito linda hoje. Ah, para! Por favor! Ah, é? Então tchau! Não, ele roubou minha bolsa! Polícia, por favor, pega ele! A mão? Você sabe o que fazer. Apontar. E lançar. Peguei ele! Você acha que é o cara? É o que veremos. Uau, isso foi incrível! Minha bolsa, obrigada! Você merece isso! Tchau! Agora sim! Bom trabalho, mão! Uou! Esse lance de trabalho está dando certo mesmo! O quê? Me dá meu dinheiro! Esse dinheiro? Arrume um emprego, como todo mundo faz! Hã? Um emprego? Ok! Parada! O pagamento! Relaxa! Aqui! Quanta grana! Nunca vi tanto assim! Ok, tchau! Você de novo? Ótimo! Prazer em te ver também! Onde você conseguiu tudo isso? Ei! Arrume um emprego, ok? Divirta-se! Que seja! Finalmente um pouco de paz! Sua sobremesa, milady! Aqui está! Vamos deixar tudo limpinho! Temos um novo cliente! Vou precisar da minha bolsa de babá. Vamos ver se está tudo aqui. Ótimo. Agora, quem vou levar comigo? Eu! Babá sombria, apostas. Chegou bem na hora. Tchau, filho. Já tô indo. Boa sorte. Olha só minha coleção de babás. Babacas. O que temos aqui? Hã? Uma nova babá? Vou só pintar um pouquinho. Sério? Não. Que tal aqui? Que? Aqui! O que tá acontecendo? Já sei o que fazer. É minha preferida. Hora da vingança. Vou contar para os seus pais. Não. Ai. Não tenha medo, meu bem. Amigos? É um brinquedo. Adoro espinhas coloridas. Uau! Que legal! Enfim. O que foi agora? Babá, tô com fome. Me dá comida. Tô morrendo de fome. Vai pra já. O que vou preparar? O livro de receitas da bruxa. Panqueca amassada. Vamos dar uma olhada na receita. Acho que temos todos os ingredientes. Já tá pronto? Crianças. Já tá pronto? Ei, babá, já tá pronto. Comida gostosa demora. Legal. Vamos fritar.
Oh, parece de verdade. Tá faltando alguma coisa. Minhocas, maravilha. E meu tipo de cereja no topo. Lindo. Eca! Tô cheio. É sério? Prefiro brincar. Uau! Que irado! Posso fazer isso com qualquer coisa. Credo! O que é isto? Ela tá cozinhando essa meleca? Que nojo! Ele vai adorar, tenho certeza. Ok, vamos testar. Vai ficar horrendo! Aonde você vai? Tem um plano. Você vai ser o meu novo brinquedo. Não faça isso com mãozinha. Nunca mais. Tô tão cansada. Olá. Adivinha o que eu vou fazer? Uau! Ela vai odiar isso. São vermes? Credo! O que tá acontecendo? Você! Me pega se for capaz! Onde? Oh, atrás do sofá! Lá vou eu! Hora de jogar! Adivinha quem é? O quê? Por que você tá se escondendo de mim? Cadê ela? Odeio correr. Cadê ele? Ok. Essa foi por pouco. Ufa! Vai embora! Fácil demais. Te achei. Agora, vem cá. É a minha vez de esconder. Ok. Dois, três. Muito bem. Eu vi uma coisa. Vamos lá. Onde será que ela está? Mamãe! Socorro! Mamãe! Socorro! Você perdeu. Hora de dormir. Vou te cobrir. Era uma vez um monstro assustador que vivia debaixo da cama. Meu monstro pode dormir com você. O que temos aqui? Tá na hora de brincar. O que é isso?
Sério? Você poderia ter pedido, né? Não é justo. Aí! Ei, qual é, irmão? Meu programa preferido! Bem melhor. Isso me fez ficar com fome. Pipoca preta, minha preferida. Não gosto disso. Não aguento mais ver. Ei! Vou trocar o canal. O que você tá fazendo? Já cansou? Ok. Ai! Isso doeu! Minha vez agora! Adoro elas! Suas mãozinhas dançantes! Oh. Tô sentindo. Oh, tive uma ideia espetacular! Chuva? Esse garoto. Já chega. O quê? Quero isso. Isso e isso. Ok. Esqueci da bebida. Não consigo pegar. Ótimo. Mãozinha, passa pra cá. Ok. Peguei. Posso deixar essa bebida simplesmente linda. Minha gêmea. E duas tranças. Maravilhosa. Agora posso carregar. Uau! Quantos doces! Uau! O que é isso? É pra você. Olha só! Babá! Não consigo abrir! Oh, aqui está! Preciso fazer xixi! Tô mesmo com vontade! Rápido! Que bom! Quê? Monstro! Não! Hilário! Não tem graça! Pare de chorar! Veja o que tenho pra você! O que é isso? Olha só. Você sabe que não sou mal o tempo todo. Você vai adorar. Eu vi no TikTok. Pode fazer as honras e dar descarga agora. Pronto. Uau! Maravilha! Obrigado, babá! Olha só isso! Brilhante demais! Minha dança preferida! Wash! Rolly poly, rolly poly, wash! E meu moonwalk!
Prefiro ser cego. O que você acha? Um desastre. Veja e aprenda. O quê? Uau! E aqui estou eu. Bem-vinda, Lola. Obrigada. O quê? Você é? O que é aquilo? Amassando meu olho. Mãozinha, cadê você? Aqui. Bom menino. Lola, querida. Detenção. Felizmente, não tenho medo do escuro. Bem-vinda. Sua punição por pregar uma peça na professora será uma transformação para uma soft girl. Sem chance. Você só pode estar brincando comigo. Não me toque. Não. Vejamos. Eu não posso olhar pra você assim. Ok, melhor. Sim, vou precisar da minha caixa para meninas desobedientes. Ouro puro. Vamos começar com uma máscara facial. Isso é como bruxaria. Algo que você parece conhecer bem. É lama mágica. Bruxaria? Lama? Relaxe, não é lama de verdade. É imã. É daquele pântano fedorento em nosso quintal ou algo assim? Oh. Hora do imã. Ai, meu nariz! Não se preocupe, não vai doer. Tão satisfatório. Faz cócegas. Este é o melhor do mercado. Viu? Toda sujeira está aqui. Agora vamos limpar você. Ei, minha maquiagem gótica. Sem reclamações. O melhor está por vir. Aqui, veja você mesma. O quê? Foi uma ilusão. Ufa. Preciso de uma tela em branco e limpa para criar minha obra-prima. Então vamos tirar o cabelo do rosto. E este visual emo já está tão ultrapassado. Hora de deixar sua pele lisinha. Isso é um pesadelo. Desculpe, foi mal. Opa, de novo. Um pouquinho mais. Pouquinho. Aquecendo os músculos. Isso é tão relaxante. Está faltando algo. Brilho, brilho. Um pouquinho de brilho nunca fez mal a ninguém. Tenho certeza que você não sabe o que significa pouquinho. Não é incrível? Vou buscar um batom. Você tem o seu tom de sangue. Obrigada pela ajuda, mãozinha. É tom de sangue mesmo. Vou usar. Mas não como você pensa. Vermelho ou azul? Qual deles você prefere? Lola? Você caiu numa pegadinha. Isso é exatamente o que você precisa. Ótima escolha, Lola. Descascando isso e... Foda! Caramba! Tudo que você comeu estava lá. Isso é o que eu chamo de lábios beijáveis. Agora, vamos fazer algo com os seus olhos. Deixe comigo. Tenho minha própria maquiagem para os olhos. Estou observando cada movimento seu. Não assim. Estraga prazeres. Vamos usar isso. Tenho que cortar ao meio primeiro. Eu gostaria que fosse permanente, mas isso faria você desmaiar. Um pouco de cola. Nojento. Ei, eu escovei os dentes. Pronto. Sinto algo esquisito. Parece suspeito. Pode, fada. O que foi isso? Pelo menos combina. Perfeito. Como sempre. Isso é um... O quê? Isso é uma nova tendência ou algo assim? Chocreto!
É melhor eu me livrar disso. Tesoura, não. Talvez isto? Muito pequeno. Isto é perfeito. Não tenha medo. Já vi maiores. Não realmente. Isso é melhor. Ei! Oh, não. Ai! Por que minha cabeça parece mais leve? Você vai pagar por isso. Me amaldiçoe. Uma boneca? Eu sou Lola. E este cérebro é o Finn. Essa garota, ela é meio raivosa. Vamos ver o que mais tem aqui. Gel de cabelo é o melhor aliado. Mas eu vou colocar meu toque pessoal. Mas, eu preciso disso tudo. Um pouco de brilho sempre melhora as coisas. Parece o covil de um dragão cheio de ouro. Hora de misturar tudo. E assim que chegar na textura certa, vai funcionar. Oh, essa menina é um monstro! Conheço o seu destino, cabelo comprido e rosado. Assim como a minha trança. Esse é o meu trabalho mais difícil de todos. Por favor, gel de cabelo, não falhe. Castigo por ser tão rosa. Vou dar um jeito nisso. Já chega, senhorita. Espere, boa ideia. Você vai adorar isso. Você queria tranças? Aqui estão elas. Rosa demais. Ainda não terminamos? Sim. Oh, Finn, você é um lindo ser humano. Vamos escolher um novo estilo. Isso. Não. Uau. Não para ela. Perfeito. Quem disse que eu precisava de um vestido? Nas quartas-feiras usamos rosa. Ulala. Isso não pode ser real. Vamos tentar outra coisa. Não. Isso vai ficar bem. Só precisa de algumas alterações. Os quadris não mentem, estou certa. Este vestido vai ficar melhor, com certeza. É mais confortável e hip de qualquer maneira. Trocadilho intencional. Isso é pra mim? Vê isso. Exatamente como eu pensei. Hora da sessão de fotos. Odeio posar. Posando. De novo. Mais feliz. Última foto. O quê? Realmente? Meu Deus. Como faço pra excluir isso? Tecnologia. Me mostre. É melhor eu ficar bem nisso. Isto realmente não combina. Você é um grande problema. Eca! Primeiro precisamos limpar isso. Você costuma lavar os pés? Bem, eu farei isso por você. E escovando. É como uma massagem nos pés. Você está realmente rindo? Juro que eu ouvi. Limpo. Vamos aos sapatos novos. Rosa, é assim que eu gosto. Está faltando algo. E eu sei o que é. Já deve ser o suficiente. Abaixe isso. Vou te mostrar uma maneira original de amarrar os sapatos. É muito mais maneiro do que cadarços normais. E agora, algumas decorações. Feminina e fofa. Melhor que Louboutin. Uau. O que é isso, mocinha? Não na minha escola. Vou te mostrar um truque.
Eu nunca saio sem as minhas leggings da sorte. Leggings? Isso é dos anos 90. Isso cobrirá aquele amigo que ruge. E um pouco de estilo. Anos 90, leggings ainda são legais. Elas só precisam do meu toque mágico. Ah, isso é tão sem graça. Ainda não está pronto. Detalhes são sempre importantes. Oh, uau! E agora o toque final. Algo azul para contrastar. Borboletas sempre ficam bem. Porque apenas o Finn pode pegar uma feiura e transformá-la em... Uma doce menina. Uau, sempre tenho ótimas ideias. Estou tão orgulhoso de mim mesmo. Oh, estou com um pouco de frio. Esqueci de depilar hoje. Felizmente eu tenho palestra. Vibrações do arco-íris. Vamos ao resto. Estou doente de tantas flores. Olá, senhor urso. Senhor urso, o que você está fazendo? Senhor urso? Senhor urso! Você está bem? Temos que salvá-lo. Tá na hora de resolver isso. Preparada. Senhor urso, vai ficar tudo bem. Esponja. Ok, próxima etapa. Preciso tirar todo o preenchimento. Ok. Novato. Vou te mostrar. Cirurgia é o meu nome do meio. Ótimo exemplar. Vamos terminar com isso. Será uma nova vida para o Senhor Urso. E uma vida útil. Mochila de pelúcia dos anos 90. Pra mim, ótimo. Fofinha. Exatamente o que eu precisava. Vou colocar aqui todos os meus rastejantes. Quero dizer, todos os meus pertences. Talvez você não precise. Você é um cara chato. Pra mim já chega. Espere um segundo. O que foi agora? Uma última coisa. E agora? Opa. Agora, você vai ver o mundo exatamente como eu. Uau! É horrível! O quê? Vou resolver isso. Eu escolho vocês, ursinhos de goma. Isto tem que funcionar. Gomas nunca falham. Mas... cola... Não se mexa. Goma deliciosa. Outra aqui. Nunca falha. Inteligente, hein? Vamos provar isso. Goma ou plástico? É tão fácil de passar a perna nele. Lola, vem. Ai, meus dentes. Cuidado. Alguns podem ser de plástico. Agora me dê isso. Vamos terminar nossa obra. Com a magia da edição. Admito que ursinhos de goma são bons. Nada mal. Agora, você está pronta, já pode ir. Tchau! Ok, ele é estranho. Festa de bola de neve fofinha? Me encaixo perfeitamente. Na verdade, ele me preparou bem. Sim. Incrível! Olá. Eu quero uma foto! Quero ver você! Não se mexa, apenas pose. Vamos fazer um TikTok juntos. Poxa, que milagre! Ela costumava ser tão gótica. Mas agora... Afastem isso. Sai. Saiam. Ei, quer vingança? Pregue peças deles. Preparei tudo para você. Vá lá, garota. Meu Deus. Pregar peças? Ouvi você, amigo. Chuva de aranhas. Ótima ideia, mãozinha. Ninguém vai conseguir me mudar. Queria que minhas melecas tivessem uma cor mais gótica. Espere aí. Não gosto de rosa.
Minha nossa, meus olhos, me ajuda! Alguém? Hã? Ups! Ei, venha pra minha festa! Até mais! Tô sentindo morcegos no meu estômago. O quê? Oh, não tenho muito tempo pra me arrumar. Preciso tomar banho. 7 horas antes da festa. Legal. A água tá gelada como a minha alma. Meus olhos. É um problema cabeludo. Já sei o que fazer. Nada agradável. Deixa pra lá. Hoje quero minimizar a dor. Será que tô deprimida? É suficiente. Já raspei o cabelo do feioso com muito menos. Esfregue bem. Agora vou esperar uma hora. Ok, já deu. Minhas pernas estão coçando. Ai, que tortura. O que vou fazer? Só por 10 minutos? Preciso dar um jeito nisso. Ainda bem que sei disfarçar machucados. Será que tô muito mulherzinha? Tomara que não. Tá pronto. Faltam 6 preciso horas. Preciso me apressar. Vou checar uma coisa. Sim. Puxei mesmo os gomes. Veja só. Alguém pode me dar uma mão? Tá. Obrigada. Bora trabalhar. Rápido como um feitiço. Macia. Mas parece que ainda não acabei. Primo It, é você? Puxa vida. De novo, não. Ok, o que eu faço agora? Você tem uma caixa da beleza? Sério? É o fim dos tempos mesmo. Vou pegar isto. Parece até aula de artes. Pronto, bem melhor. Faltam 4 horas. 4 horas. Preciso fazer a maquiagem. Afiado, do jeito que eu gosto. Remover a sombra? Ok. Desde quando você entende de maquiagem? Não gostei. Pega. Eu tô desequilibrada hoje. Por quê? Fala sério! O que você sugere? Vou experimentar, então. Até meu gato preto vai ficar com inveja. Aê! Miau! Isso é que eu chamo de aplicação perfeita. Que irritante! Preciso tirar isso. Pingou como sangue. Olha o que eu inventei. Legal. A Mortícia sempre usou os cabelos do ralo pra fazer isso. Dê batidinhas e massageie. Como estou? O Steve postou uma foto nova. Com essas dondocas. Ele tá com outras garotas? O que você acha? Situações extremas, medidas extremas. Ok. Não vomite, você consegue. Imagine que isso é uma fantasia assustadora de Halloween. E o pior ainda está por vir. Brilho. Minha família vai me deserdar. Credo. Será que tá bom? Me dá isso. Tô fazendo do jeito certo? Gostei. Sabe, acho que são grudentos demais. Abra-te, sésamo. Que bagunça. É melhor tirar essa coisa. Agora tá bem melhor. Estão um pouco secos. Preciso de um batom. Esta é a única cor aceitável. Vai ficar legal no seu pescoço, Steve. Pronto. Mas tá meio irregular. Eu posso consertar. Quanto mais, melhor.
Faça de novo. O que foi que eu fiz? Me ajuda! O que é isso? Oh, entendi. Não gosto de receber ordens, mas enfim. O Steve vai morder a boca quando me vir. Aposto. Vamos colocar um rosa. Isso. Tô oficialmente virando uma dondoca. Tá melhor. Mas... ainda tem coisas por fazer. Como vou melhorar essas unhas? Hã? Bora tentar. Adeus, esmalte antigo. Me dá isso. Agora é a hora da verdade. Vou suportar essa humilhação. O que eu não faço por amor? Por ódio. Faço por ódio. Pronto. Não ficaram ruins. Mas a outra mão... vou limpar. É fácil. Hã? É sério? Odeio isso. Que bagunça. Ok, vou tentar de novo. Tá ficando cada vez pior. Desisto. Faltam 2 horas. Me ajuda. E seja rápido. Hã? Você é bom nisso. Mas preciso de um pouco de preto. Oh, a doce cor das trevas. Parece com pimenta preta. Ficou bom. O que tá faltando agora? Como se atreve? Jamais. Ok, eu me rendo. Vamos dar um jeito nisso. Quase tão quente quanto o Rio de Janeiro. O quê? Acho que temos um pequeno problema. Eu tô quase ficando careca. Passa isso pra cá. Vou me odiar por isso. Cores já não me deixam mais com ânsia de vômito. Nada mal. Au! Uma hora. Preciso ir. Vamos escolher uma roupa. Alguma coisa preta, acho. Mas eu tô me sentindo muito exposta. Não. Sai pra lá. O vestido da minha mãe? Longo demais. Brilhante demais. Não, não, não. Este não, não. Não tenho nada pra vestir. Que? Não, você não. Fantasia de Bela Adormecida. Tá falando sério? 10 minutos. Não vou conseguir. Adeus, Steve. Acho que não era mesmo pra ficarmos juntos. Que? Hã? O que você tá sugerindo? Hã? Isso me inspirou. Preciso disso. E... disso. E... bum! Uma união feita no submundo. Faltam só alguns ajustes. Ficou bom. Vamos nessa. Será que esse povo sabe que tô prestes a dance, dance with my hands, hands? Oh, que legal! Uau! Quê? Roupa legal, Wandinha. Você tá linda. Ela me paga. Vai lá. Ei! Você! Ei! Sou do time Jacob. Você já era. Mas o quê? Você vai se arrepender disso. Sai da minha casa agora. O que tá rolando aqui? Oh, roupa legal. Obrigada. O que aconteceu com seus dentes? Vou explicar. Que você descanse em partes. Vou fazer isso antes que alguém...
O que está acontecendo aqui? Não tem nada aqui, seu policial. Você vem para a delegacia comigo, mocinha. Maravilha. Olhe para a câmera. Odeio flash. Esse lugar é iluminado demais para minha alma. Mais uma vez. Ei, cara. Mão. Preparar. Não dá para ver. Qual o problema? Câmera ridícula. Ok, vou usar esta. Ainda não dá para ver. Esta também não funciona. Não desisto nunca. What? Por que isso não funciona? Bem, um homem tem que matar a cobra e mostrar o pau. Fique quieta, Mademoiselle. Canalizando o mandei que existe em mim. Magnifique! Aqui está. Não parece nada comigo. É o meu pai. Que uniforme feio. Odeio laranja. Como posso te ajudar? Preciso do meu vestido. Claro! Bom, garoto. Vamos ser criativos, certo? Isso vai trazer de volta a sua imagem original. Tá pronto, experimenta! Você me conhece tão bem. Muito bem, mão. Finalmente de volta ao preto. Animais de estimação favoritos, cinto preto, bem melhor. Hora de tirar um cochilo. O que tá acontecendo? Não sabia que eu era tão flexível. Legal. A soneca acabou. Delícia! Também tô com fome. Quer um pouco? Sim. Bobinha. Estou muito generoso hoje. Opa! Tô só brincando. Você vai se arrepender disso. Rei! Vem aqui. O que você quer, senhorita? Eu preciso de piranhas. O quê? Não vai rolar. Sua vez, mão. Vou dar um jeito. Um minuto, por favor. Muito bem, mão. Aqui está. Obrigada. Que garota estranha. O lago perfeito para as minhas pequenas piranhas. Tchauzinho. Primeira etapa concluída. Agora passo 2. É disso que eu preciso. Quem não gosta de um biscoito com slime? Esse biscoito é tão fresco que vou comer agora. Bora! Adoro biscoitos! Que delícia! Oh, nossa! Parece um pouco estranho. Meu estômago, por que dói tanto? Pode usar meu banheiro, policial. Boa ideia! Rápido! Agora é a hora da vingança. O quê? Minha bunda ainda tá inteira! Homens! Que dramático! Bem, aquilo é pipoca? Que otário! Valeu, Pipi! Uau! Tchau! Ei, você! Nada mal! É hora do almoço! Ótimo! Coma! O que é isso? Eca! Cheio de grumos e nada apetitoso! Blah. Que nojo! Esqueça! Nossa, minha comida favorita! Tive uma ideia. Desculpe, baratinha. Vou fazer uma pegadinha com ele. Ei! Ei, policial! Isso é tão gostoso! Não! Você é o próximo. Bom dia! Bom dia! Por que não fazemos coisas criativas na prisão? Ok. Muito bem, mão. A Mortícia vai adorar!
Talvez com músculos fortes eu consiga sair daqui algum dia. Ah, sim. Um, dois... Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Ganhei. Ah, brincadeira ridícula. Melhor. Ah, o que ela está fazendo? Tô praticando meus passos de dança. Bom para você. Missão fracassada. Este número. O que tá acontecendo? Vou te ajudar. Cadê a chave? Socorro. Achei. Mais o quê? Isso parece estranho. Eu vou cair em outro truque dessa vez. Te peguei. Muito engraçado. Mesmo? Me pegou. Amadora. Ok, cadê meu café? Preciso dele. Tá frio. Idiota. Eu amo tricô. Oh, não. Preciso fugir daqui. Mão. A seu dispor. Preciso de um plano de fuga. Isso deve servir. Aqui. Para que serve isso? Preciso de uma chave. Claro. Aqui. Mesmo? Oh, que tal isso? Não. Oh, talvez este? Bam, bam! Tudo bem, eu mesma faço então. Pronto. Essa é a chave para minha fuga. Vou testar. Deve ser fácil. Bem o que eu pensei. Você disse amadora, é? Onde você pensa que vai, hein? Que chatice. Me dá a chave. Ótimo. Obrigado. E volte para a sua cela. Ok. Vou relaxar um pouco agora. Três pilantras escaparam da prisão. Mão, me traz a chave. Rápido. Certo. Lá. Ali. Esta? Ok. Tá na mão. Olha. O que é isso? Eu preciso da chave. Certo. A chave. Sim. É aquela chave. Ok. Esta? Esta. Tá bem. Sério isso? Aqui. Eu preciso muito da chave. Sim, a chave! Imbecil! Tô ficando cansado disso. Que houve? As chaves estão seguras. Ufa, ainda bem que estou com elas. Pronto. Por que tanto silêncio agora? Vou te mostrar. Ela vai cair nessa. Muito bem. Aqui vou eu. Onde devo colocar? O lugar perfeito. O que é aquilo? Algum tipo de truque? Como escapar da prisão? Vou ver o que tem dentro. É uma piada? Mais um passo para a liberdade. Te peguei! Mas o que é isso? Isso é nojento. Espera, o quê? Ei, o que você tá fazendo? Ei! Para! Esse lixo vai pra privada. Não! Meu livro! Não! Não! Diga adeus ao seu livro. Vamos elevar o nível desse negócio.
Um pouco de química nunca é demais. Pronto para um pouco de poção. Não é minha combinação de cores favorita, mas tudo bem. Depois, precisamos de... glitter. Ainda não é a coisa de que mais gosto. Um pouco mais... dou uma boa mexida. Feito. Vamos ver. Acho que tá pronto. Ei, policial! O quê? Olha, tem um morcego ali. Onde? Um morcego? Não tem morcego, sua mentirosa! Foi mal. Bandinha! Bandinha, eu te amo! Eca! Ai, credo! Oh! Vamos! Oh, minhas calças! Vamos para o plano B. Quando tudo dá errado, apelamos para a estática. O que você tá fazendo, Mandinha? O quê? Tá maluca? Dessa vez, a chave será minha. Por que estou usando o vestido? Tô tão cansada. Eu também. Deixa eu sair daqui. O quê? Eba! O turno acabou! aqui está as chaves. Faça o que quiser. Ele tá falando sério? Mesmo? Muito bem. Aqui vou eu. Hora da escola. Ya, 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 bumbaya! Ya, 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 bumbaya! O quê? O que está acontecendo? Eca e Nid! I can buy myself flowers! Write my name in the... Piranhas! Ai, quanto drama! São apenas peixinhos. E de papel. Adesivo. Vou dormir. Mãozinha, vem cá. Vem dormir comigo. Não, ele não vai. Bom menino. Mãozinha. Volte aqui. Bom menino. Veja isso. Mãozinha, tenho algo pra você. Não, mãozinha. Vem aqui. Mãozinha, vem aqui. Mãozinha, volte aqui. Ele é meu. Ele é meu. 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 Ufa. Eu te odeio. Não, não quero, quero ver seu rosto. Sim. O que tá acontecendo? Meu cabelo. Como é que é? Não, isso não pode ser real. O que aconteceu? Tô igual a você. Isso é meu! Não me toque. Devolva meu corpo. Oh, esse é o seu celular. Troque. Uma função social. A batalha de dança é hoje. Agora vamos ver o meu. Oh, não!
tem um encontro daqui a uma hora. Me ajuda, me ajuda, me ajuda. Ok. Mas com uma condição. Tenho uma imagem a zelar. Ganhei da minha avó. Não posso deixar que as pessoas me vejam agir dessa forma. Aqui está um disfarce. Oh, hã? Ah, aí está você. É um visual de detetive bem descolado. Bem, ok. Vamos lá. Sente-se e relaxe. Vou falar o que você deve dizer por meio disso, tá? Toma. Esta coisa? Ok. Oh, ele chegou. Não me decepcione. Olá, meu bem. Trouxe para você. Que nojo. Oh, não! Diga que você é alérgica. É que eu tenho alergia. Ah, sem problemas. Ufa! Ou, diga a ele que precisa ir ao banheiro. Oh, você é tão irritante. Sou irritante? Não, eu quero dizer, você é tão bonito. Obrigado. De jeito nenhum. Ah, não! Ele é o meu namorado. Espera, o quê? Credo, eu não sou seu namorado. Ah, eu quero dizer, eu queria ter um namorado como você. Ah, Mandinha, tem certeza? Não, odeio meninos. Vocês estão muito estranhas hoje. A batalha de dança vai começar em 5 minutos. Sua vez. Quê? Você precisa ser a melhor dançarina de todas. Uhul, a Rihanna não é párea pra mim. Sou a rainha da dança, oh yeah! Sua vez. Agora, eu? Aê! Vai lá, Mandinha! Como é que é? Abra um caminho. Oh, o que você acha? Uou! Desculpe. Ei, credo! Uau! Maravilha! Yay! Bravo! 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 Não! Eles estão zombando de mim por sua causa! Eu vou mostrar pra vocês! Preparem-se para a surpresa! It's hard to see your tears in the pouring rain! Oh, meu Deus! Vai, just go now! Just go, você se acha melhor do que eu? Veja isso! Uau! Escutem essa batida, pessoal! O que é, Midi? Tá dançando como se fosse a Mandinha. Peraí. Espera um segundo. Tô confuso. Já chega. Tchau. Você sempre estraga tudo. Bem, tô nem aí. Olá, bebês. Onde está seu irmão mais velho? Ah, aí está você. Ah, meu bebê. Enide, o que você está fazendo no armário da Wandinha, hein? Você odeia aranhas. Desculpe, eu me confundi. Mas seu armário está aqui. Tem um cheiro tão agradável. Adoro minhas flores. Ela tá meio estranha. Você tá bem? São pra Enide. Pega. Bem, sabe? Suspeito. Estou cansada de fingir ser você. Vamos mudar. Não vejo a hora de me livrar desse cabelo estúpido. Meu cabelo estúpido? Passei muito tempo arrumando ele. Retire o que disse. Sai pra lá. Que falta de educação. Bem? Não. Não. Ei! Pare de jogar minhas coisas, Wandinha. Não. Lixo? Não. Deixe minhas coisas em paz. É disso que eu preciso. Não toque em meu cabelo. Vamos fazer isso de forma rápida e agradável. Quanto mais escuro, melhor. Agora vamos começar a tingir. Tá na hora de apertar o botão iniciar. Puxa vida. Excelente. Bem-vinda de volta. Oh, não! Meu cabelo! Bem melhor. Oh, você estragou meu cabelo! Você vai se arrepender! Essa coisa feia tem que ir embora. Oh, muito mais leve. Vamos usar minhas cores. Oh,
Uau! Aí estão vocês, suas lindinhas! Uau! Grande vingança! Aqui está! Vamos começar com o azul. Preciso de uma ótima mistura de cores para iluminar essa cabeleira. É claro que o rosa é literalmente tudo que preciso. Não posso esperar. Credo. Ok. Essa é a maneira correta de pintar o cabelo, Wandinha. Veja. Cuidado com papel alumínio. Dobre-o. Legal. Agora vamos esperar. Oh, o que achou? Você tá igual uma batata assada. Oh, mas batatas são gostosas. Ah, pronto. Tô bem mais legal, não? Eu prefiro a batata assada. Oh, preciso tirar esse rosa. Entrega de almoço? Bom apetite. Oh, uau, panqueca. Doce demais. Achim! Oh, bem. Maquiagem? Sim. Perfeitamente pálida. Panqueca queimada. É assim que eu gosto. Olhos esfumados é tudo. E o outro? Muito bom. Preto como a minha alma. Reca! Eu preciso lavar o rosto. Oh, sinto falta do meu rosto. Oh, já sei! Oh, carinha linda, vou te trazer de volta. Tá na hora de roubar sua maquiagem. As cores aquecem meu coração. Ops, desculpa. Oh, não! Tô tão desbotada! Oh, é seu. Meninas, estamos atrasados para a prova. Vamos lá, rápido. Ei! Ainda estamos de pijama. Claro. Atenção, turma. Hoje temos uma prova. Mas que palhaçada é essa? Nada de pijamas na escola. Ficou claro? Sim, professor. Sim. Precisamos encontrar roupas. Ali. Estou atrasada para a prova. Não. Vamos lá. Ei, você, me dê isso. Não! Ei, seja gentil, por favor. Meu livro! Ah, que grosseria! Oh, que horror! Mamãe! Oh, até que foi legal. Lixo. Certo, para a prova de hoje, vocês precisam fazer algo criativo. Artes? O que eu vou fazer? Só tenho esses lápis. Vou te ajudar. Quem diria que meias calças arrastão seriam tão úteis? Aqui, use isto. Ok. Legal. Uau, é perfeito. Obrigada. Agora tem um buraco. Posso te ajudar com isso. Vamos fazer artesanato. Vai ficar legal. Tcharam, suas luvas. Luvas? Ok. Então... nada mal. Isso. Aqui estão os resultados das provas. Que bom, conseguimos um A+. Enid, por que você tá tão estranha assim? Credo. Nós somos mais amigas. Gente, minhas amigas. Fala sério, tá chorando. Ei, tudo bem. Calma. O que eu vou fazer agora? Vou tentar um feitiço. Ingredientes? Aqui está. Preciso de flexibilidade para a poção. Perfeito. Agora, insetos. Bleh, credo. Aqui. Fantástico. Um pouco de proteína. Precisamos de mais. Vamos usar o meu estoque. É por uma boa causa. Mais uma coisa. O quê? Au! É exatamente o que estava faltando. Aqui está. Isso, está pronto. Alguns goles. Bem, na verdade, nada mal. Tá sentindo alguma coisa? Bem, eu acho que sim. Espera. Um pouco quente. Um pouco mais. Oh, não! Tá subindo! Que nojo. Acho que não está funcionando. Sinto muito,
Wandinha. É muito difícil ser você. Acho que também sinto muito. Sua vida também é complicada. Vamos dormir. Sou eu de novo? De novo, não. Demorou demais. Não acredito que você estragou meu cabelo. Foi necessário. Oh, Pugsley. Quem é? Meu irmão precisa de mim. E eu preciso de um emprego. Um emprego? Hã? Onde você vai encontrar um emprego? O que você vai fazer? Tá falando sério? Sai da frente. Passo qualquer coisa pelo Pugsley. É interessante. Deve ser melhor do que este lugar. O que é mais caótico e emocionante do que Pirulito Slime? Nada. É isso mesmo. Isso deve ter um sabor divino. Me desculpe, isso deve ir comigo. O quê, mãozinha? Não! Peguei. Vamos lá. Ai! Acho que tá na hora de uma pequena cirurgia. Sim, tesoura. Snip, snap. Vamos lá. Interessante. Obrigada, você tem um grande coração. Finalmente temos um adequado pra você, Teddy. Um coração que corresponda ao seu tamanho. Vamos costurá-lo. Eu consigo. Oh, minha cabeça está pesada. O que aconteceu? Você tá vivo! Isso não está certo. Ela precisa voltar pra cadeia. Apenas uma pequena massagem. Presa! Você vai voltar pra onde pertence. O quê? Você... Acalme-se, nerd. Me acalmar? Ei! O quê? Isso é uma piada? Deixa comigo. Oi! E aí, garota? O de sempre. Sim! Pronta pra mordida? Sim, por favor. Sempre delicioso. O quê? Um morcego? Olá, aqui está o guia. Um guia? Sim, boa sorte. Eu não preciso disso. Cai fora. Fique em silêncio. De onde vem isso? Parece um plano. E você vai me ajudar, amigo. Você conhece o procedimento. Vamos começar a trabalhar. Encontre o local certo. E comece a perfurar. Mantenha suas mãos firmes. Está brincando comigo. Ok, tudo bem. Deve haver outras maneiras. O que aconteceu com o meu rosto? Por que tá tão branco? Tudo bem, talvez eu tente. Quem sabe a transformação abrirá o caminho pra minha liberdade. Guarda, eu quero comer. Comida, eu quero comida. Que barulho é esse? Está bem, vou pegar sua comida. Isso deve mantê-la tranquila até amanhã. Ai, que bom. Aproveite. Muito bem. Eca. Isso não é comida pra humanos. Isso é nojento. Eu quero comida de verdade. Como você desejar. Entendido. Que ótimo. Tenho uma ideia melhor. Vamos ver. O tamanho perfeito. Consegui um par de presas. Tudo pronto. Que presa poderosa. Legal. O que é isso? Tem cheiro de comida. Sim, hora do lanche. Essa é minha chance. É hora de experimentar minhas novas presas. Mordendo a barra. Nada mal. Apenas uma pequena migalha. Agora madeira. Um sucesso. Quietinha. Você não é um vampiro. Volte pra lá. Vejo que você é um pouco astuta. Bem. Nada que um chiclete não possa consertar. É assim que se faz. Divirta-se. Eu vou. Quem é mais esperto agora, hein? Sim! Ai! Isso é que eu chamo de diversão. Vamos para a próxima etapa, então.
Qual é o próximo item da lista? Dois olhos vermelhos. Mãozinha! Sim? Vá! Muito bem! Feito! De volta ao relatório! Sim! Aqui está você! Tchau! Valeu, mano! Vamos direto ao ponto! Bom trabalho! É bom que esses olhos vermelhos estejam na moda, mesmo no escuro. Muito impressionante! Não olhe ainda! Olá, mundo! Adoro isso! O que vem a seguir? Vamos ver. Traje? O que devo fazer? Oh, é isso mesmo! As cores combinam perfeitamente! Shazam! Incrível! Ah, acessórios! Com certeza complementará meu deslumbrante visual de vampiro. Este é muito ruim. Ela não notaria. Peguei! Ah, não! Calça com defeito! Você é meu agora! Por que eu não... É disso que eu estou falando. Oh, yeah! Agora o toque final. Estou pronta! Isso foi constrangedor! Ei! Sou um vampiro, veja! Não se meta comigo! O quê? Ok. Você está livre. Obrigada! Sem problema. Tchau! Suspeito. Ufa, finalmente livre! Sou e salva! Vamos tirar isso! Eu odeio cores! Cai fora! Gargantilha, fora! E essas presas irritantes? É bom voltar ao meu estado original. O quê? Para, não se mexa. Você vai voltar pra cadeia. Vamos lá. Não. Você não é um vampiro. Você é uma trapaceira. Entre. Ei. Vamos lá. Você ficará aqui. Pra sempre. Não importa. Você tem razão. Minha mente é cheia de truques. Eu, uma trapaceira, sou um gênio hacker. Sim, é isso mesmo. Não foi à toa que ganhei o prêmio Little Einstein. Preparada e pronta? Que ótimo. Precisamos de uma pequena isca. Ei, policial. O quê? Ai, você sua vigarista. Eu vou a grades entre nós. Lá estão elas. A chave para minha liberdade. Vem pra mamãe. Ai. Mãozinha, vai. É pra já. Mãozinha. Criatura maligna. Ai. Ninguém pode ajudá-la agora. Que droga. Eu preciso salvar a mãozinha. Preciso de uma chave. Seu almoço. Hein? Sua nova dieta? Ótimo! Deixa isso pra depois. Vamos nos ocupar. Espero que o resultado não seja decepcionante. Não espere que eu seja organizada. Tenho uma mente criativa. Aqui estão elas. Parece tão bom quanto eu esperava. Muito bom. Agora preciso de cola. Ao natural é melhor, eu acho. Coloque-as em suas unhas. Uma e todas as cinco. Experimente uma. Não. Não. Fracassou. Sério? Bem, elas não funcionaram. Tão relaxante. Tá na hora de ir pra casa. Vou ficar de olho em você. O quê? Uma câmera? Sim, boa noite. Vá se ferrar. Eu não consigo alcançá-la. Já sei. Preciso de outra câmera. Coloque a câmera aqui em cima. Sim! Ela fará o resto. Acho que é o suficiente. Preciso da imagem impressa. Essa mini impressora é o que me move. Já está pronto. Bem, boa noite. Suave. De volta ao plano de fuga. Você é um macaco atrevido. Ela esteve lá o tempo todo? Bem, então, é a única maneira de fazer isso. Costurar não é minha melhor habilidade, mas isso é mais como pescar. Pronto! Mire e atire! Sim!
Uau, eu sou boa. Puxa com cuidado. E solte. Por favor, me ajude dessa vez. Eu esqueci a chave. Hã? Onde está a chave? Sumiu. Como? Bem, é claro. Vamos lá. Hã? Ah, oh, você está tão presa. Oi. Você acha que sou tola? Me dá a chave. Não brinque comigo. Lá se vai minha liberdade novamente. Ou talvez eu ainda tenha chance. Oficial, eu te dominarei. Ei, policial. O que você quer? Fale. Você só ouve minhas ordens. Eu só escuto as suas ordens. Abra a porta. Sim, senhora. Boa garota. Ups. Você é uma vigarista esperta. De novo? De novo e pra sempre. Não posso me transformar em um vampiro sozinha. Mãozinha. Abra sua boca. Não tenho certeza sobre isso, mas se você diz... A única maneira de fazer isso. Esse é meu último recurso. As coisas que faço pra me tornar um vampiro. O que for necessário. Pó vermelho pronto. Mexa um pouco. Uma última etapa. Coloque em potência alta. Sinto o cheiro de sangue. Gostoso. Não é sangue. Por favor, me transforme em um vampiro. Ok. Sério? Fique parada. Ai! Uau! Obrigada. De nada. Oficial, olhe. Lá em cima. E agora? Certo, um segundo. Você pode ir. Uau, obrigada. Mas veja, o que aconteceu comigo? Parece que seu lugar é aqui. Fique à vontade. Por quê? Porque eu... Parece um ovo podre. Ups. Oi. Oi, príncipe dos meus sonhos. O que temos aqui? É a festa da Wandinha. Sim. Se enxerga, garota. Essa festa não é pro seu bico. Vamos. Claro. Até mais. Mas... Relaxa. Posso te ajudar. Ignore as fotos. Isso, aqui está. Você será a estrela dessa festa. O quê? Você vai à festa. E vai deixar todos de queixo caído. Primeiro, vamos cuidar dessas espinhas. O que tem elas? Vamos tirar elas daí. Posso? Sim, é magia negra, mas não tenha medo. Você não vai ser amaldiçoada. Acho que é suficiente. O quê? Ei! Você é meu Uruk-hai. Só isso? Você tem razão. Deixei uma pra trás. Eu devia ter ficado calada. Acho que agora você tá exagerando. Confia em mim. Você vai fazer a dança da Wandinha daqui a pouco. Não toque. Tem que deixar agir. Pronto. Dá pra acreditar que as cobras fazem isso sozinhas? Eu sou um sonserino, por isso eu sei. Chega de informações documentais. Foco. Tá bom. Só estava tentando te impressionar. Eca. Agora pode dar uma olhada. Uau, parece mágica. Agora é a vez do seu cabelo. Ai. Você tá bem? Tô. Precisamos só do aquário. Tá vazio. Uau, você é bom nisso, hein? Veja só quanta tinta. Bora misturar, assim. O que tá faltando? Seu cabelo. Agora fique quieta, a tinta tem que fixar nos fios.
Uau! Legal! E aí, gostou? Vou te ajudar. Hã? Você tem uma coisinha nos dentes. Ah, parecem mais limpos mesmo. Obrigado. Agora o próximo passo. Estou vendo algo especial. Olha só. Ah, agora é a vez dos olhos. Precisamos que eles fiquem iguais aos dos zumbis. Você sabe o que dizem. Quando a vida lhe der limões, esprema com força. Uhul! Até a última gota. Saia daqui. Você pode até não gostar deste macete, mas é 100% natural. Mas não tentem fazer isso em casa se tiverem olhos sensíveis, ok? Com quem você tá falando? Meus amigos invisíveis. Enfim, vamos fazer o outro olho. Uau! Obrigada! Perfeito! Vamos para a próxima etapa. Ha! Vamos adicionar um pouco de pó. Estamos fazendo uma transformação ou um bolo? Não se mexa. Deixe-me ver. Belo tom de pele. Hã? Agora é a última parte. Os melhores chefes sempre experimentam a comida primeiro. Vem aqui. Acho que não. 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 Ficou bem melhor. Um pra você também. Obrigada. Ok. Vamos trocar essa roupa. Sim. Ah, legal. Me dê isso. Desculpe, foi sem querer. Vamos colocar essa blusa para assar. Quero que fique bem passada. Pronto. Timmy, por que você... Sua vez. Pode vestir. Tcharam! Obrigada, Timmy. Agora você está pronta. Quem será? Sei lá. Você gostaria de vir à minha festa? Oh, não. É o cara legal, o Steve. Pronto. Agora é a vez do cabelo. Tem uma coisinha em seus dentes. Obrigado. Sabe de uma coisa? Não. O quê? Nunca fui tão maltratado. Ok. Ei, quero ir com você. Sim. Ela não pode me derrotar. Essa é a minha dança vencedora. Dessa vez, não. Eu ganhei. Parabéns! Obrigada. Vamos correr. Não tão rápido, pilantras. Inapropriado. Policial? Sinto muito, meninas. Ei, volte aqui. Excessivamente festivo. Espere um pouco. Uma boneca por $1 milhão? Bem, ninguém por aqui. Então, é só aproveitar a oportunidade. Nunca roubei uma boneca antes. Puxa. Não, alarme estúpido. Precisamos de uma distração. Pronta? Você está presa. Que atrocidade. Precisamos sair daqui. Veja. A oportunidade bate a porta novamente. Bem, deixe isso comigo. Agora estou começando a entender o preço. Peguei. Obrigada. Nada mal. Ei, você! O que foi? Não temos muito tempo, policial. Você não reconhece o uniforme? Como vocês entraram aí? Me desculpem. Vou tirar vocês daí. Obrigado, policial. Tenha um bom dia. Igualmente, senhor. O quê? Espere um minuto. Ei, vocês! Parem aí mesmo! Quero ver seu rosto. Bem, bigode, não é? Vocês acham que podem me enganar? Voltem para onde pertencem, pilantras. Meu lugar não é aqui. Novo cúmplice. Com licença. Quem é?
O que você quer? Me traga um desses. Isso é uma piada. Pegue o peixe ou você vai se arrepender. Hã? Tudo bem, tudo bem. Bom, menino. Aqui está seu peixe. Obrigada. O lago perfeito para o meu bebê. Bem-vindo à sua nova casa. Tchau agora. Um lugar imundo para se estar. Hã? Com um tesouro e tanto. Hã? Todos os peixes precisam de uma isca, certo? Vamos deixar isso um pouco mais recente. Brilhante. Hã? Delicioso. Hã? Hã? Biscoito? Ah. Ei, pare! Biscoitos não são permitidos na cadeia. Desculpe, senhor policial. Minha barriga! Oh, não! Emergência de banheiro! Policial, pode usar o nosso banheiro. Certo! Rápido, rápido! Trabalho quase concluído. Esplêndido. Ai, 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 ai! Oh, meu bumbum! Mamãe! Detonado. Muito bem. Por que você não me ajuda? Acho que você está ocupada. Precisamos sair daqui. Tempos de desespero. Essa história de banheiro vai demorar um pouco. É melhor ser rápida. Os filmes de espionagem fazem isso parecer tão fácil. Me dê isso aqui. Essa coisa precisa de um trabalho de laser. Uau! Você primeiro. Mova-se tão silenciosamente quanto um rato. Ui! Shh! Me siga! Aonde você pensa que vai? Outra chatice. Vamos tentar outra coisa. O túnel de ventilação está pensando no mesmo que eu. Vamos lá. Tudo bem. Todas as barras saiam da frente. Liberdade, estamos chegando. Oh! Que nojo! Os robôs também têm chamados da natureza. Concentre-se! Sem saída. Oh! Aqui também. Sim. Liberdade. Sim! Isso foi uma brincadeira? De volta à estaca zero. Que tolas! Não há outra saída. Ok. Ei, bonitão. Venha cá. Oh, policial. Olhe nos meus olhos. Sim, estou indo, querida. Tenho uma surpresa pra você. Entendeu a mensagem agora? Óbvio. Você quer mesmo sair, hein? Será que temos escolha? Bem-vindo ao concurso de desafios da prisão. Quem vencer, será libertado. Para o primeiro desafio, quem gritar, perde. Isso deve ser fácil. Não tenho medo de nada. Vamos ver o que vem por aí. Isso é pra ser assustador? Ei, amiga. Você tá bem? É a vez da Megan. Vamos acabar logo com isso. Quanto mais cedo, melhor. Sério? Slime? Chato. Sua vez de novo. Espero que seja algo um pouco mais emocionante. Aqui vamos nós. O quê? Oh, não! Emocionante, não é? Megan vence a primeira rodada. Legal. Incrível. Vamos ao próximo desafio. Quem passar mal, perderá. Vamos nessa. Saída de gás. Bem, não é tão ruim. Nada me irrita. Eu diria que é uma mistura interessante. Um pouco refrescante. Me dê isso. Esplêndido. O próximo desafio é dançar. Quero ver a melhor coreografia, meninas. 3, 2, 1, já! Ela não pode me derrotar. Essa é minha dança vencedora. Viva! Dessa vez, não. Uou!
Eu ganhei. Nós temos a vencedora! Tudo bem, você pode sair. Parabéns! Obrigada. Corra, vamos. Não tão rápido, Piletras. Inapropriado. Policial? Sinto muito, meninas. Bem, hey, voltem aqui. Corra. Rápido. Ya, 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 bumbaya. Ya, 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 bumbaya. Oh, o quê? O que está acontecendo? Eca e Nid. I can buy myself flowers. Write my name in the... Hã? Ai, quanto drama. São apenas peixinhos. E de papel. Adesivo. Ah, vou dormir. Mãozinha, vem cá. Vem dormir comigo. Não, ele não vai. Bom menino. Mãozinha. Volte aqui. Bom, menino. Veja isso. Mãozinha, tenho algo pra você. Não, mãozinha. Vem aqui. Mãozinha, vem aqui. Mãozinha, volte aqui. Ele é meu. Ele é meu. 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 Oh! Ufa! Eu te odeio! Não quero ver seu rosto! Sim! O que tá acontecendo? Meu cabelo... Como é que é? Não, isso não pode ser real! O que aconteceu? Tô igual a você! Isso é meu! Não me toque! Devolva meu corpo! Oh, esse é o seu celular! Troque! Uma função social! A batalha de dança é hoje! Agora vamos ver o meu! Oh, não! Tem um encontro daqui a uma hora! Me ajuda, me ajuda, me ajuda! Ok! Mas com uma condição. Tem uma imagem a zelar. Ganhei da minha avó. Não posso deixar que as pessoas me vejam agir dessa forma. Aqui está um disfarce. Aí está você! É um visual de detetive bem descolado. Bem, ok. Vamos lá. Sente-se e relaxe. Vou falar o que você deve dizer por meio disso, tá? Toma! Esta coisa? Ok. Oh, ele chegou! Não me decepcione! Olá, meu bem! Trouxe para você! Que nojo! Oh, não! Diga que você é alérgica! É que eu tenho alergia. Sem problemas! Ufa! Oh, diga a ele que precisa ir ao banheiro! Você é tão irritante! Sou irritante? Não, eu quero dizer, você é tão bonito. Obrigado. De jeito nenhum. Ah, não! Ele é o meu namorado! Espera, o quê? Credo, eu não sou seu namorado. Eu quero dizer, eu queria ter um namorado como você. Mandinha, tem certeza? Não, odeio meninos. Vocês estão muito estranhas hoje. Batalha de dança vai começar em 5 minutos. Sua vez. Quê? Você precisa ser a melhor dançarina de todas. Uhul, a Rihanna não é pária pra mim. Sou a rainha da dança, oh yeah. Sua vez. Agora eu... Vai lá, bandinha. Como é que é? Abra um caminho. O que você acha? Uou! Desculpe. Ei, credo!
maravilha! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Eles estão zombando de mim por sua causa! Eu vou mostrar pra vocês! Preparem-se para a surpresa! It's hard to see your tears in the pouring rain! Oh, meu Deus! Vai, just go now, just go, você se acha go, melhor do go. Que eu? Veja isso! Uau! Escutem essa batida, pessoal! Ok, Midi, tá dançando como se fosse a Wandinha. Peraí. Espera um segundo. Tô confuso. Tchau. Você sempre estraga tudo. Bem, tô nem aí. Olá, bebês. Onde está seu irmão mais velho? Ah, aí está você. Ah, meu bebê. Enide, o que você está fazendo no armário da Wandinha, hein? Você odeia aranhas. Desculpe, eu me confundi. Mas seu armário está aqui. Oh, tem um cheiro tão agradável. Adoro minhas flores. Ela tá meio estranha. Você tá bem? São pra Enide. Pega. Bem, sabe? Suspeito. Estou cansada de fingir ser você. Vamos mudar. Não vejo a hora de me livrar desse cabelo estúpido. Meu cabelo estúpido? Passei muito tempo arrumando ele. Retire o que disse. Sai pra lá. Que falta de educação. Bem? Não. Não. Ei! Pare de jogar minhas coisas, Wandinha. Não. Lixo? Não. Deixe minhas coisas em paz. É disso que eu preciso. Não toque em meu cabelo. Vamos fazer isso de forma rápida e agradável. Quanto mais escuro, melhor. Agora vamos começar a tingir. Tá na hora de apertar o botão iniciar. Puxa vida. Excelente. Bem-vinda de volta. Oh, não! Meu cabelo! Bem melhor. Você estragou meu cabelo! Você vai se arrepender! Essa coisa feia tem que ir embora. Muito mais leve. Vamos usar minhas cores. Aí estão vocês, suas lindinhas. Uau, grande vingança. Aqui está. Vamos começar com o azul. Preciso de uma ótima mistura de cores para iluminar essa cabeleira. É claro que o rosa é literalmente tudo que preciso. Não posso esperar. Credo. Ok. Essa é a maneira correta de pintar o cabelo, Wandinha. Veja. Cuidado com papel alumínio. Dobre-o. Legal. Agora vamos esperar. O que achou? Você tá igual uma batata assada. Mas batatas são gostosas. Pronto. Tô bem mais legal, não? Eu prefiro a batata assada. Preciso tirar esse rosa. Entrega de almoço. Bom apetite. Uau, panqueca. Doce demais. Achim! Bem, maquiagem? Sim, perfeitamente pálida. Panqueca queimada. É assim que eu gosto. Olhos esfumados é tudo. E o outro? Muito bom. Preto como a minha alma. Eca! Eu preciso lavar o rosto. Sinto falta do meu rosto. Já sei! Carinha linda, vou te trazer de volta. Tá na hora de roubar sua maquiagem. As cores aquecem meu coração. Desculpa. Não! Tô tão desbotada! É seu. Meninas, estamos atrasados para a prova. Vamos lá, rápido. Ainda estamos de pijama. Claro. Atenção, turma.
Ah, hoje temos uma prova! Mas que palhaçada é essa? Nada de pijamas da escola! Ficou claro? Sim, professor! Ou... precisamos encontrar roupas. Ou ali. Estou atrasada para a prova. Não! Vamos lá. Ei, você, me dê isso. Não! Ei, ai, seja gentil, por favor. Meu livro! Ah, que grosseria! Ai, que horror! Mamãe! Oh, até que foi legal. Lixo. Certo, para a prova de hoje, vocês precisam fazer algo criativo. Artes? Ou o que eu vou fazer? Só tenho esses lápis. Ah, vou te ajudar. Quem diria que meias calças arrastão seriam tão úteis? Aqui, use isto. Ok. Legal. Uau, é perfeito. Obrigada. Agora tem um buraco. Posso te ajudar com isso. Vamos fazer artesanato. Vai ficar legal. Tcharam, suas luvas. Luvas? Ok. Então? Nada mal. Isso. Aqui estão os resultados das provas. Que bom, conseguimos um A+. Enid, por que você tá tão estranha assim? Credo. Nós somos mais amigas. Gente, minhas amigas. Fala sério, tá chorando. Ei, tudo bem. Calma. O que eu vou fazer agora? Vou tentar um feitiço. Ingredientes? Aqui está. Preciso de flexibilidade para a poção. Perfeito. Agora, insetos. Bleh, credo. Aqui. Fantástico. Um pouco de proteína. Precisamos de mais. Vamos usar o meu estoque. É por uma boa causa. Mais uma coisa. O quê? É exatamente o que estava faltando. Aqui está. Isso, está pronto. Alguns goles. Bem, na verdade, nada mal. Tá sentindo alguma coisa? Bem, eu acho que sim. Espera. Um pouco quente. Um pouco mais. Oh, não! Tá subindo! Que nojo. Acho que não está funcionando. Sinto muito, Wandinha. É muito difícil ser você. Acho que também sinto muito. Sua vida também é complicada. Vamos dormir. Aê! Sou eu de novo? De novo, não. Demorou demais. Não acredito que você estragou meu cabelo. Foi necessário. Pugsley. Quem é? Meu irmão precisa de mim. E eu preciso de um emprego. Um emprego? Onde você vai encontrar um emprego? O que você vai fazer? Tá falando sério? Sai da frente. Passo qualquer coisa pelo Pugsley. Interessante. Deve ser melhor do que este lugar.